Só dá Vascão aqui, galera, aí. Comemoração, parceiro. Falou em Vasco, pá, explodiu. Galera, que casa de festa, parceiro. Quiser vir pra cá, vem pra casa da festinha aqui, ó. De baloeiros aqui, show de bola, hein? Baloeiro Pipeiros, tamo junto, cara. Vem pra cá, vem fazer uma festinha aqui. Karine, galera, tamo junto aí. É o aço. Os atrasados, acho que eu tô atrasado, galera, aí, ó. Reclamação aí, pai, reclamação da tua camisa tira, aí, não, vai. Aqui, ó. Não, tira. Olha o baby look tira, que eu estou. Tira. Júlio, para, tira. Para, vambora, tira. Olha o baby look que eu estou. O Júlio errou. Ele ao invés de fazer G, fez M. Eu errei nada. Tira ele que errou. Tira ele. Não, vou tirar nada. Não, vai, isso é meu sinal de protesto. Flamengo aqui. Uma festa vascaína. Aqui não tem. Aqui não tem vascaína. Aqui é tudo. Aqui é a união das torcidas. Aqui. Aí, aí. Ah, de duplo, galera. Aí. Ô, Diego, cadê tua camisa, Diego? Olha lá. Diego é Botafogo, parceiro aí. Botafogo aí, fogão aí. Aê, parceiro aí. Ô, Jorge, cadê tua camisa, Jorge? Flamengo também, cara. É, acabou aqui, hein? Ai. Vai quebrar, volta um pouquinho mais, atrapalhando ele aí. Vamos passar e vamos derrubar, cara. Tinha que estar vontade, cara. Cadê tua camisa, cara? Cadê tua camisa? Pô, a minha camisa não fizeram a camisa, cara. O cara falou que ia me pegar em casa pra tirar foto e não apareceu. É. Dá de porra, dá de porra, dá de porra. Culpa do Marquinhos. Culpa do Marquinhos. Me deu a camisa pra ele. É, galera. Eu tô com o Babu, cara. 15 anos com essas coisas. Marquinhos, Marquinhos. É, Marquinhos, tamo junto aí, ó. Cadê a tua camisa? Eu não tenho camisa, não. Beba até querer. Ah, é. Vou buscar minha mulher pra chegar cedo. Eu também não vim aí. Meu criado. Vira as costas, vira as costas, vira as costas. É, beleza, galera. Tô de bola aí. E a tua camisa? Cadê a tua camisa? Não tem. Ah. É, galera, tá perdendo, hein, cara. 4-3 Flamengo, hein. Marquinhos. É, olha lá. Marquinhos. Us com U. É, galera. Flamengo aqui, parceiro. Pera aí. Silvio. Aline. É, aquele maridão. É, galera aí. Só dá Flamengo aqui, mas não pode ser, cara. Festa básica aí, só dá Flamengo. Oi, Oliveira. Pera aí. Pera aí. Dá a camisa, é? E aí, Oliveira? Olha lá, aqui, ó. Marcos! Aí. Fala aí. Flamengo também? Ah, tá flamenguista.
Caraca, só dá Flamengo aqui, parceiro. Deixa eu ver. Oliveira! Calma que a minha ainda tá lá dentro. É, galera, é. É vascaíno, né? Não. Flamengo? Cara, só dá Flamengo. Festa de vascaíno, só dá flamenguista, meu. Ô, É, galera, Xande aí, ó. Xande, né, Alexandre, né? Isso. É, vamos ver aqui, ó. Aí. Xande, galera. O cara tá forte pra caramba, a camisa tá curta, tá apertada, o cara é muito forte. É bom pra caramba. Aqui, aqui, a lâmpada. Peraí, fica a lâmpada, lâmpada. Dá pra lâmpada, fica clarinha. Isso aí. Tira a foto, hein. Oi. Foi legal, sem flash foi legal. Aí, Júlio. Peraí. Diz aí, cadê a camisa, Luzinho? Sem a camisa eu vou pegar, vou resolver uma parada aí. Pessoal de São Paulo. Fala pra TV aqui. É, galera, aí. E aí, gostosa? Vai te gostar. Zé Alberto. Vamos tirar, peraí, peraí. Minha tia? Zé Alberto. Tá filmando, é? Claro, tá filmando. Vai tirar a foto, não? Vai tirar a foto. Peraí, mano. Tá filmando. Vai tirar a foto. Vai tirar a foto. Não, vou tirar a foto agora, peraí. Família. Só tem um defeito aqui na festa. Festa de vascaíno, só dá flamenguista. Só dá flamenguista. Acabei de falar, foi ele mesmo. Olha lá, lá. Olha lá, só dá Flamengo, Flamengo aí. É nóis, olha lá. Olha lá, só, olha só. Olha aqui só. a reunião da torcida jovem. É, nada disso. Reunião de amigos de família. A mãe do Júlio está ali. Ele tá ali, aí ele aqui, vem cá, Júlio. Ó, um vascaíno aqui, um vascaíno, até que vem um vascaíno, ó. Não é Vasco, ó. Fala, Vascão. Olha só, fala. Negão. Vascão, negão. Fala o que você falou agora, fala o que você falou. Isso aqui é só um. Mas veste de vascaíno só da flamenguista, Vascão, Moreira, Vascão. Nada disso, nada disso, nada disso. Vascão. Negão. É, galera, olha essa aí, ó. Essa é a mesa do Tricolor.
Vasco, Botafogo, Fluminense e Flamengo. Aí, ó. Novela mexicana. É, galera aí. Oh, é, parceiro. De topo. Acabou. Valeu. Não tem preço. Ó, e vou trazer terça-feira os 6 álbuns das antigas do São Valdomiro. Só a raridade, vocês viram pra aí. Mas só não posto minhas fotos, porque aquilo é raridade, é da coleção. Só a raridade. Aí, ó.